Oi pessoas, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu estou aqui para gravar mais um de vocês. E bom, esse aqui é o primeiro vídeo do canal de fidgets, gente. Desculpa se eu estiver falando errado, gente, é porque eu comecei a fazer fidgets hoje, né? Então talvez eu não saiba pronunciar o nome muito bem, mas enfim. Esse aqui é o meu canal de fidget toys, tá? E enfim, eu já vim aqui gravar o vídeo de como fazer esse fidget, que é muito facinho, gente. E bom, talvez eu não poste muito vídeo aqui no canal, porque eu já tenho muitos canais. Muitos canais mesmo. E talvez vocês me conheçam por algum canal que eu tenha, ou que eu já tenha falado no canal e tal. Me avisem. Bom, talvez vocês me conheçam, mas pra quem não me conhece, eu sou Letícia, prazer. E bom, esse aqui é o meu canal de Fidget Toys. E talvez na quinta ou sexta-feira eu traga um unboxing. Enfim. E eu vou gravar vídeo lá pro meu TikTok. Que no TikTok eu vou estar postando mais vídeos, tá bom, gente? Aqui eu não vou estar postando muito vídeo, não. Mas eu espero realmente que vocês gostem dos meus vídeos. É isso, então vamos lá. Bom, para fazer isso daqui, você só vai precisar de quantos pregadores? Gente, se vocês quiserem fazer o básico, sabe? Não quer gastar muito pregador, vocês vão precisar só de 4 pregadores para vocês poderem conseguir. E, gente, aí vocês vão pegar esse pregador daqui, tem que ser esse pregador. Não pode ser outro pregador, porque não dá certo. Eu já tentei com o de madeira, não dá certo. Aí vocês vão tirar essa molinha daqui, tá? Só desmontar mesmo. Eu não vou desmontar porque eu tô com preguiça de montar de volta. Mas eu vou desmontar o meu fidget para poder montar de novo. E o bom é que ele é desmontável, então você pode montar. Bom, gente, voltei aqui. E bom, eu já desmontei. E lembrando, vocês podem usar quantos vocês quiserem. Desde 4, gente. Vocês não podem usar 3, vocês não podem usar 2, vocês não podem usar 1, porque senão não dá certo. Só pode até 4. Né? Só pode 4 e depois você pode escolher quantos vocês quiserem. E se vocês quiserem que eu ensine a fazer aquelas cobrinhas, sabe, que fica muito bom de mexer, eu posso ensinar vocês, que é muito fácil. Eu descobri uma maneira muito legal que fica muito boa. Porém, eu não vou fazer hoje porque eu ainda tenho que comprar os materiais. É só o material que eu devo comprar, o outro eu tenho que ir na praia para poder pegar. Mas enfim, vamos lá. Bom, para começando, vocês vão precisar de 2. E vocês vão fazer o quê? Vocês vão ter que colocar aqui em cima, sabe? Aí vocês colocaram um e vai sobrar esse outro. Você vai fazer isso aqui, ó. Ó, pera, vocês vão colocar aqui, ó. Tá vendo? Vai ficar assim, dessa maneira. Serve até pra fazer escadinha, tá, gente? Pra quem gosta de brincar de boneca e tal, vocês podem fazer até escadinha. Aí vocês vão enfiando assim e fazendo isso daqui. Até vocês terminarem e conseguirem tudo, tá? Vocês podem usar quantos vocês quiserem. Eu tô usando 7, mas vocês podem usar 6, vocês podem usar 5, vocês podem usar 4. Vai desde quando sua imaginação pensar, tá, gente? Vocês podem escolher quantos vocês quiserem. E caso fique sobrando bastante, tipo assim pra cima, sabe? Caso um fique em cima do outro, assim, é só vocês balançarem que já fica normal. Aí vocês vão colocando, tá? Aqui tem 6, aqui tem 6. Agora 7. Eu tô usando 8, desculpa, gente, perdão, eu falei 7. É 8. É 8, tá, gente? E aí, desculpa se eu estiver falando alto, gente, porque por causa dos barulhos de fundo, tá? Aí vocês têm que colocar aqui assim. Terminou. Pera. Tem que balançar aqui. Meu Deus. E, ai, meu dedinho, machuquei. Mas enfim, terminei aqui. Agora o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar essa parte e vocês vão fazer a mesma coisa, como se estivessem só fazendo mais um. E pronto, vocês terminaram seu fidget. Ele é muito facinho de fazer, é muito legal de brincar, tá bom? É pra quando você tá distraído, quando você quer mexer em alguma coisa, mas não tem nada pra poder mexer, você fica assim, ó. E eu tenho essa caixinha daqui que eu guardo meu fidget. Eu faço isso daqui, ó. Eu dobro ele assim, aí depois eu dobro ele pra cá assim e fica assim, ó. Legal que você pode fazer formas e aí eu guardo aqui pra eu poder brincar mais tarde. E fica assim, meu fidget. É isso, beijo. Tchau, até o próximo vídeo.